Bem, pessoal, esse é um calefator da Metávila, é o modelo 790 GF. Eu comprei ela, tá? Aqui na minha cidade, eu tô falando de Rio do Sul, Santa Catarina. Eu achei um revendedor dela aqui na minha cidade e escolhi comprar ela por ter esse revendedor aqui. Ela foi instalada hoje, né? Até vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá instalada ali. Foi feita a parte do chaminé hoje. Então foi recomendado deixar 2 dias secando bem, para depois acender ela mesmo, usar, né? Então vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa é uma alavanca de ar. Assim ela tá fechada. Assim o ar entra. Essa aqui é a portinha dela. Vou mostrar para vocês aqui dentro. Essa parte aqui do fundo. Essa parte aqui não tem o tijolo refratário. Ela só tem o tijolo refratário do lado. Essa madeira aqui, 30 centímetros. Ela ainda sobra um espaço aqui dentro. Então, a lenha ela pode ser em torno dos 30 centímetros, que ela dá conta. Portinha. Essa parte tem tipo uma corda aqui, na verdade não se tira. Ela é para isolar aqui na parte da porta e não passar fumaça. Então não se tira essa corda. Aqui a parte que fecha a porta, ela não é para voltar a fumaça. Então aqui na minha casa eu instalei ela bem no centro da minha casa. Então aqui nessa porta aqui, um quarto, um banheiro e o outro quarto. Depois eu tenho aqui a parte da sala. Sala e cozinha conjugados. Instalei ela bem no centro. Então a minha casa tem cerca de 60 metros quadrados. E esse modelo dela comporta, na verdade, até 245 metros cúbicos. Ela dá conta de aquecer. Então esse primeiro vídeo, na verdade, só para estar apresentando ela, né? Mostrando aí como é que ela é. A parte daqui do lado, a parte traseira dela, que ela tem uma parte, né, que sai também o ar quente. Aqui eu deixei um espaço em volta. Somente aqui nessa lateral eu deixei bem próximo do batente da porta ali, mas esse lado aqui não aquece tanto, segundo informações do fabricante. Vou ter certeza assim que eu utilizá-la. Eu vou estar fazendo aí o próximo vídeo, já vai ser com ela ligada, acesa, né? Então, esse vídeo é só para apresentar ela. Ela também vem com, esqueci de falar, que ela vem com 4 canos de 1 metro, o arremate de forro para dar o acabamento e o chapéu canhão, tipo canhão. Isso já acompanha todo o kit, né? Então é isso aí, pessoal. O próximo vídeo vai ser com ela funcionando já.